nervosa. Um ravioli por vez, deixa o ravioli na água, treme. Posso falar alguma coisa? Não. Ok. Pra mim é não. Ok, então é isso, né? Acho que nós fomos errando. Vamos deixar ela falar? Tá bom. Isabela! Vem cá. Eu entendo o que vocês falaram. Eu acho que talvez eu não tenha maturidade, mas eu queria muito poder obter essa maturidade aqui com vocês. Porque o que eu acredito que o Masterchef faz é transformar um cozinheiro num chefe. Esse é o caminho que eu tenho. Para. Tem que pegar uma, né?